Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. Aqui quem fala é o Márcio. Bom gente, como eu tinha falado para vocês lá no vídeo da reforma da casa abandonada, que eu ia fazer uma construção inspirada em Stranger Things, está aqui a casa do Will Byers. Gente, eu ia fazer a casa do Mike, mas eu achei que já tem alguns canais, muitos canais já fizeram a casa do Mike, né? O Jimmy já fez, deixa eu ver quem mais, teve um outro canal que fez a casa do Mike. Aí eu pensei, não, eu vou construir a casa do Will, porque a casa do Will aparece muito na série, né? E eu não vi muitos vídeos, né, construindo essa casa. Então, eu tava pensando também em fazer a casa do Dustin, mas não passou também tanto assim, né? Muito da casa, mas depois eu posso dar uma pesquisada. Às vezes não passa muito dela na série em si, mas aparecem tipo aqueles tours que os fãs fazem pelas casas, pelos estúdios, etc. Então dá pra gente tirar algumas fotos dali. Então vamos ficar com a do Will, depois eu faço a do Mike mais pra frente, não sei. Vamos ver, né, se vai dar pra fazer de todo mundo. Se der pra fazer de todos os personagens, eu vou fazer sim. Porque é a série mais amorzinho ever. Eu amo, amo de paixão mesmo essa série. Eu ainda não terminei a segunda temporada, confesso. Tô travado no episódio 5 da segunda. Então, assim que possível, eu vou terminar, né? Vou assistir. E, gente, admirem aí o meu varal de roupas. Gente, tem um varal enorme na frente da casa do Will. E eu pensei assim, meu Deus, eu vou ter que fazer um varal. Vou ter que dar um jeito aqui, tentar de alguma forma fazer um varalzinho aí de roupa pra simular aí que tem roupa pendurada e achar alguma coisa pra ser a roupa, né? E eu acabo colocando algumas cortinas, algumas coisas aí, e assim, de longe, assim, né? Vai dar pra, né? Dá pra pensar que é um varal, de longe, assim, bem de longe mesmo. E um lençol aí estendido. Bom, então vamos voltar aqui pra construção. Eu vi na foto que de ladinho tinha tipo uma garagem, não sei, um depósito, alguma coisa. Então eu fiz esse cômodo aí, depois vocês vão ver que eu não vou fazer quase nada nele, né? Eu vou deixar só o espaço vazio aí. Aí é o carro da Joyce, né? Pra quem não sabe, ela é a dona da casa, é a mãe do Will. Eu não vou soltar spoiler nem a pau. Se você ainda não assistiu a série, eu recomendo mesmo. Ó, olha que quando eu recomendo, vocês gostam, viu? Lembra de Grey's Anatomy, viu? Eu recomendei, muita gente tá viciado por causa de mim, Bates Motel também. Então eu recomendo essa aqui também. Ela é considerada uma das melhores séries do Netflix. Então assistam que vocês vão gostar, com certeza. Vão gostar muito dessa série. Quando ela estreou, eu confesso que eu fiquei meio assim, ah, como assim? Que série é essa? Cheio de criança, ela vai ver série de criança. E é, esse é o primeiro pensamento da gente, né? Ah, não, tem muita criança aí, não vou ver não. Não é preconceito, gente. É porque quando a gente vai crescendo, né, a gente meio que vai perdendo o interesse por essas coisas assim, meio teen, né, meio adolescente. Eu não, gente, não perdi. Mas tem gente que perde, né? Aí eu pensei assim, não, não vou assistir não, deve ser alguma coisa de aventura e, né, assim, mas é completamente diferente do que a gente pensa, completamente diferente. É uma série maravilhosa, vocês vão gostar, assistam. Eu não sei a faixa etária, mas assistam, não liguem pra faixa etária, assim, né, não tem nada demais, só aparece algumas cenas de monstro, essas coisas, né, então, acho que isso aí, né, todo mundo assiste de boa, todo mundo sabe que é ficção. E, enfim, vamos para a decoração interna. Gente, eu achei uma plantinha na internet, show, que tinha muito, muito da divisão dos cômodos e da decoração interna, mas não tinha 100%, porque eu fui baixando algumas fotos, né, fui pegando no Google Imagens mesmo, algumas fotos da casa por dentro, e tinha algumas coisas bem diferentes da plantinha que eu consegui. Nesse mesmo site que tinha a planta, eu achei a planta da casa do Mike também. Então eu guardei pra, né, futuramente, se der certo eu fazer, eu já tenho uma plantazinha guardada e não vai ter muita dor de cabeça. Então eu tive que assistir também algumas partes da primeira temporada pra poder fazer tudo bem direitinho. Lógico que não ficou 100%, né, eu tive que adaptar algumas coisas. Essa bancada é branca, e aí como o balcão de cima também era branco, e não tem uma bancada branca sem ser moderna. A bancada branca, 100% branca que tem, ela é meio moderna e eu não queria colocar, eu não quis colocar, então eu deixei essa bancada aí mesmo, né? Finjam que é a bancada certa. Então aí, esse espaço eu tive que, esse espaço que é a geladeira, eu acertei assim, construindo na sorte, porque eu não tinha certeza se aquele espacinho ali era que a geladeira ficava. E quando eu fui assistir, depois de ter construído essa parte aí, foi que eu vi que realmente a geladeira ficava nesse buraquinho aí.
né, que vocês estão vendo. Então, eu não sei se esse chão é carpete, mas eu coloquei porque, pelas fotos que eu vi, ele é meio esverdeado, né? Então eu deixei aí como se fosse carpete. Enfim, aí é uma porta, gente. Já eu vou tirar e vou colocar a porta no lugar bem certinho. Bom, então esse corredor foi a parte mais fácil que eu achei de construir essa casa. Porque o corredor é só um retrato e tem algumas coisas. Tem o telefone também, gente. Tem um telefone, mas eu não tenho telefone de Sims 4, então eu não coloquei telefone. Telefone é meio que a parte principal da série. Se você assiste, você vai saber por quê, né? Ela fica no telefone. Já disse que não ia dar spoiler. Então, eu não tive como colocar no The Sims 3, ainda tem telefone. Ah, falando em The Sims 3, eu tô preparando uma construção, aquela que vocês viram lá no meu Facebook, em que eu postei a casa. Eu não sei se ficou legal, vai ser a minha primeira construção no The Sims 3. Então, vocês vão dar a nota de vocês, viu? E se realmente vocês gostarem, eu posso ficar revezando entre 3 e 4. Muita gente tá pedindo, muita gente ainda não saiu do 3. Realmente, eu jogando 3, o 3 é muito, muito bom mesmo. Então, se possível, eu vou trazer 3 e 4, né? Não sei se eu vou fazer gameplay, gente, porque mesmo com meu computador tendo uma memória boa e tendo uma placa de vídeo boa, o 3 ainda ficou travando um pouco. Eu tenho quase todas as expansões do 3 e ele ainda ficou meio legado, sabe assim, dando umas lagzinhas. Então, eu não sei se eu posso trazer gameplay, mas com certeza construção eu vou ficar trazendo, viu? Se vocês gostarem, lógico. Então essa é a sala mais famosa, a sala que tem as luzinhas que eu vou fazer agora, gente. Não tinha outro tipo de luzinha, então ficou luzinha de florzinha mesmo. Então vamos fingir que vocês são os piscas-piscas aí da Joyce. Eu encher tudo desses pisca-pisca, só que não. Eu vou deixar só representando mesmo aí no cantinho esses pisca-pisca, né? Aí, gente, tem tipo umas prateleiras do lado da porta, mas eu não tive como fazer. Infelizmente não tive como, né? Não, eu ia colocar umas colunas, ia fazer algumas coisas, mas aí ia ocupar mais espaço, ia ter que expandir mais a casa e ia ficar totalmente fora assim da planta, né? Fora da planta real. Então, enfim, vamos voltar aqui. Aí é o banheiro, gente, que se você assistiu até o último episódio da primeira temporada, vocês sabem que passa o Will aí, né? O que mora aí, né, gente? Eu não falei os personagens que moram aí, mas é a Joyce, o Will e o Jonathan. Então esse aí é o banheiro da casa, é o único banheiro da casa, pelo menos até onde eu sei, pelo menos até onde tinha na planta, né? E aí do lado é o quarto do Jonathan, esse aí que eu tô fazendo agora, que é o irmão mais velho do Will. Do outro lado ali no cantinho não tinha nada nessa planta, era só um espaço, mas eu, lógico, acho que é o quarto da Joyce, da mãe, do Will e do Jonathan. Então eu fiz o quarto da Joyce ali no cantinho, tudo bem certinho, inventadinho da minha cabecinha. E o quarto do Will, que é o personagem principal, né, assim, digamos, só dessa construção, o quarto dele é na frente do quarto da Joyce, daqui a pouco eu vou colocar. Bom, eu tentei ser o mais fiel possível ao quarto do Jonathan, né, mas eu ainda incrementei com algumas outras coisinhas. Bom, aí é o quarto do Will que eu tô fazendo, eu coloquei esse armário, vou colocar a janela, e o quarto dele é um amarelo um pouquinho mais claro que esse aí. É, um pouquinho mais amarelado, nem é mais claro, né? Um pouquinho mais amarelado do que isso aí que eu coloquei. Mas dá pra engolir esse amarelozinho que eu coloquei aí. Então, e a cama dele, gente, é uma cama bem mais larga. Só que no The Sims não tem. Ou é cama de casal, ou é cama de solteiro. A cama dele são camas de solteiro, mas que são bem mais largas. Vocês já vêm na cabeça de vocês, né? Mais ou menos o que é. E o quarto dele são essas mistureba de cor mesmo. Alguns objetos marrons, alguns móveis marrons. E algumas coisas azul, vermelho, que ele gosta, né? Que ele é uma criança bem ativa, tem muito brinquedo e tal. Mas eu não coloquei tanto. E aí é o quarto inventadinho da Joyce Byers, que é a mãe do Will e a mãe do Jonathan, né? Um quartozinho mesmo, só da minha cabeça, só pra preencher esse espaço. Bom, aí como eu falei, que é meio que a garagem, que eu não coloquei nada dentro, e a construção acabou, gente, acabou, e eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o gostei aí, se inscreva no canal, se possível eu trago a casa do Mike, a casa do Dustin, a casa do Lucas, a casa de todo mundo, e enfim, até a próxima construção.